Neutro artesanato de vida. Através de um dia eu ter beijado o resíduo insípido que há no sal da lágrima, então a infamiliaridade do quarto tornou-se reconhecível como matéria já vivida. Se até então não fora reconhecida, era porque só fora insossamente vivida pelo meu mais profundo sangue insosso. Eu reconhecia a familiaridade de tudo. As figuras na parede, eu as reconhecia com um novo modo de olhar e também reconhecia a vigília da barata. A vigília da barata era a vida vivendo, a minha própria vida vigilante se vivendo. Apalpei os bolsos do hobby, achei um cigarro e fósforos, acendi-o. Ao sol a massa branca da barata estava ficando mais seca e ligeiramente amarelada. Isso me informava que se passara mais tempo do que eu imaginara. Uma nuvem cobriu o sol por um instante e de repente eu vi o mesmo quarto sem sol. Não escuro, mas apenas sem luz. Então percebi que o quarto existia por si mesmo, que ele não era o calor do sol. Ele também podia ser frio e tranquilo como a lua. Ao imaginar a sua possível noite enluarada, respirei profundamente como se entrasse num açude calmo. Embora eu também soubesse que a luta fria também não seria o quarto. O quarto era em si mesmo. Era a alta monotonia de uma eternidade que respira. Isso me amedrontava. O mundo só não me amedrontaria se eu passasse a ser o mundo. Se eu for o mundo, não terei medo. Se a gente é o mundo, a gente é movida por um delicado radar que guia. Quando a nuvem passou, o sol no quarto ficou ainda mais claro e branco. De vez em quando, por um leve átimo, a barata mexia as antenas. Seus olhos continuavam monotonamente a me olhar. Os 2 ovários neutros e férteis. Neles eu reconhecia meus 2 anônimos ovários neutros. E eu não queria. Como eu não queria. Eu havia desligado o telefone, mas poderiam talvez tocar a campainha da porta e eu estaria livre. A blusa que eu tinha comprado, eles haviam dito que a mandariam, e então tocariam a campainha. Não tocariam. Eu seria obrigada a continuar a reconhecer. E reconhecia na barata o insosso da vez em que eu estivera grávida. Lembrei-me de mim mesma andando pelas ruas ao saber que faria o aborto. Doutor, eu que de filho só conheci e só conheceria que ia fazer um aborto. Mas eu pelo menos estava conhecendo a gravidez. Pelas ruas sentia dentro de mim o filho que ainda não se mexia. Enquanto parava olhando nas vitrines os manequins de cera sorridentes. E quando entrara no restaurante e comera, os poros de um filho devoravam como uma boca de peixe à espera. Quando eu caminhava, eu o carregava. Durante as intermináveis horas em que andara pelas ruas resolvendo sobre o aborto, que no entanto já estava resolvido com o senhor doutor, durante essas horas, meus olhos também deviam estar insossos. Na rua eu também não passava de milhares de cílios de protozoário neutro batendo. Eu já conheci em mim mesmo o olhar brilhante de uma barata que foi tomada pela cintura. Caminhara pelas ruas com meus lábios ressecados, e viver, doutor, me era ao lado avesso de um crime. Gravidez. Eu fora lançada no alegre horror da vida neutra que vive e se move. E enquanto olhava as vitrines, doutor, com meus lábios tão ressecados como quem não respira pelo nariz, enquanto eu olhava os manequins fixos e sorridentes, eu estava cheia de neutro plâncton. E abria a boca sufocada e quieta. Eu bem disse ao senhor, o que mais me incomoda, doutor, é que estou respirando mal. O plâncton me dava a minha cor. O rio Tapajós é verde porque seu plâncton é verde. Quando chegar a noite, eu ficara resolvendo sobre o aborto resolvido, deitada na cama com os meus milhares de olhos facetados, espiando o escuro, com os lábios enegrecidos de respirar, sem pensar, resolvendo,
Naquelas noites, toda eu, aos poucos, enegrecia de meu próprio plâncton, assim como a matéria da barata amarelecia. E meu gradual enegrecimento marcava o tempo passando. E tudo isso seria amor pelo filho? Se era, então amor é muito mais que amor. Amor é antes do amor, ainda é plâncton lutando e a grande neutralidade viva lutando, assim como a vida na barata presa pela cintura. O medo que eu sempre tive do silêncio com que a vida se faz. Medo do neutro. O neutro era a minha raiz mais profunda e mais viva. Eu olhei a barata e sabia. Até o momento de ver a barata, eu sempre havia chamado com algum nome o que eu estivesse vivendo, senão não me salvaria. Para escapar do neutro, eu há muito havia abandonado o ser pela persona, pela máscara humana. Ao me ter humanizado, eu me havia livrado do deserto. Eu me havia livrado do deserto, sim, mas também o perdera. E perdera também as florestas, e perder o ar, e perder um embrião dentro de mim. No entanto, ei-la a barata neutra, sem nome de dor ou de amor, sua única diferenciação de vida é que ela devia ser macho ou fêmea. Eu só a pensara como fêmea, pois o que é esmagado pela cintura é fêmea. Apaguei a ponta do cigarro que já me queimava os dedos. Apaguei-o no chão minuciosamente com o chinelo e cruzei as pernas suadas. Nunca pensara que perna pudesse suar tanto. Nós duas, as soterradas vivas. Tivesse eu coragem e enxugaria o suor da barata. Sentiria ela em si algo equivalente daquilo que meu olhar via nela? Até que ponto ela se aproveitava a si mesma e aproveitava do que era? Pelo menos de algum modo indireto, saberia ela que andava de rojo? Ou andar de rojo não é coisa que a gente mesma saiba que está fazendo? Que sabia eu daquilo que obviamente viam em mim? Como saberia se eu andava ou não, com a barriga encostada na poeira do chão? A verdade não tem testemunha? Ser é não saber? Se a pessoa não olha e não vê, mesmo assim a verdade existe? A verdade é que não se transmite nem para quem vê. Este é o segredo de se ser uma pessoa? Se eu quiser mesmo agora, depois de tudo passado, ainda posso me impedir de ter visto. E então nunca saberei da verdade pela qual estou tentando passar de novo. Ainda depende de mim. Eu olhava o quarto seco e branco, de onde só via areias e areias da derrocada, umas cobrindo as outras. O minarete onde eu estava era de ouro duro. Eu estava no duro ouro que não recebe, e eu estava precisando ser recebida. Eu estava com medo. Mãe, matei uma vida, e não há braços que me recebam agora e na hora do nosso deserto. Amém. Mãe, tudo agora tornou-se de ouro duro. Interrompi uma coisa organizada, mãe, e isso é pior que matar. Isso me fez entrar por uma brecha que me mostrou, pior que a morte, que me mostrou a vida grossa e neutra amarelecendo. A barata está viva e o olho dela é fertilizante. Estou com medo de minha rouquidão, mãe. É que minha rouquidão de muda já era a rouquidão de quem está fruindo de um inferno manso. A rouquidão de quem está tendo prazer. O inferno me era bom, eu estava fruindo daquele sangue branco que eu derramara. A barata é de verdade, mãe. Não é mais uma ideia de barata. Mãe, eu só fiz querer matar, mas olha só o que eu quebrei. Quebrei um invólucro. Matar também é proibido porque se quebra o invólucro duro e fica-se com a vida pastosa. De dentro do invólucro está saindo um coração grosso e branco e vivo com pus. Mãe, bendita sois entre as baratas, agora e na hora desta tua morte, barata e joia. Como se ter dito a palavra mãe tivesse libertado em mim mesma uma parte grossa e branca. A vibração intensa do oratório de súbito parou e o minarete emudeceu.
E como depois de uma funda crise de vômito, minha testa estava aliviada, fresca e fria. Nem mesmo o medo mais, nem mesmo o susto mais. Nem mesmo o medo mais, nem mesmo o susto mais. Eu havia vomitado os meus últimos restos humanos e não estava mais pedindo socorro. O deserto diurno estava à minha frente e agora o oratório recomeçava, mas de outro modo. Agora o oratório era o som surdo do calor se refratando em paredes e tetos em redonda abóbada. O oratório era feito dos estremecimentos do mormaço, e também o meu medo era agora diferente. Não o medo de quem ainda vai entrar, mas o medo tão mais largo de quem já entrou. Tão mais largo. Era o medo de minha falta de medo, pois foi com a minha temeridade que olhei então a barata e vi. Era um bicho sem beleza para as outras espécies. E ao vê-lo, eis que o antigo medo pequeno voltou só por um instante. Juro, farei tudo o que quiserem, mas não me deixem presa no quarto da barata, porque uma coisa enorme vai me acontecer. Eu não quero as outras espécies, só quero as pessoas. Mas, ao meu leve retrocesso, o oratório apenas se intensificara mais, e então fiquei quieta, sem tentar mais fazer um movimento para me ajudar. Eu já havia abandonado a mim mesma. Quase podia ver lá no começo do caminho já percorrido o corpo que eu havia largado. Mas eu ainda o chamava por momentos, ainda me chamava. E era por não ouvir mais a minha resposta, que sabia que me havia abandonado já para fora do meu alcance. Sim, a barata era um bicho sem beleza para as outras espécies. A boca, se ela tivesse dentes, seriam dentes grandes, quadrados e amarelos. Como odeio a luz do sol que revela tudo, revela até o possível. Com a ponta do hobby enxuguei a testa, sem desfitar os olhos da barata, e meus próprios olhos também tinham as mesmas pestanas. Mas os teus ninguém toca, imunda. Só outra barata quereria esta barata. E a mim? Quem me quereria hoje? Quem já ficara tão mudo quanto eu? Quem, como eu, estava chamando medo de amor? E querer de amor? E precisar de amor? Quem, como eu, sabia que nunca havia mudado de forma desde o tempo em que me haviam desenhado na pedra de uma caverna? E ao lado de um homem e de um cachorro? De agora em diante eu poderia chamar qualquer coisa pelo nome que eu inventasse. No quarto seco se podia, pois qualquer nome serviria, já que nenhum serviria. Dentro dos sons secos de abóboda, tudo podia ser chamado de qualquer coisa, porque qualquer coisa se transmutaria na mesma nudez vibrante. A natureza muito maior da barata fazia com que qualquer coisa, ali entrando, nome ou pessoa, perdesse a falsa transcendência. Tanto que eu vi apenas e exatamente o vômito branco de seu corpo. Eu só via fatos e coisas. Sabia que estava no irredutível, embora ignorasse qual é o irredutível. Mas também sabia que a ignorância da lei do irredutível não me excusava. Eu não poderia mais me excusar alegando que não conhecia a lei,
pois conhecer-se, conhecer ao mundo é a lei que, mesmo inalcançável, não pode ser infringida, e ninguém pode excusar-se dizendo que não a conhece. Pior, a barata e eu não estávamos diante de uma lei a que devíamos obediência. Nós éramos a própria lei ignorada a que obedecíamos. O pecado renovadamente original é este. Tenho que cumprir a minha lei que ignoro. E se eu não cumprir a minha ignorância, estarei pecando originalmente contra a vida. No jardim do paraíso, quem era o monstro e quem não era? Entre as casas e apartamentos e nos espaços elevados entre os edifícios altos, nesse jardim suspenso, quem é e quem não é? Até que ponto vou suportar, nem ao menos saber o que me olha? A barata crua me olha e sua lei vê a minha. Eu sentia que ia saber. Não me abandone nesta hora. Não me deixes tomar sozinha esta decisão já tomada. Tive ainda o desejo de me refugiar na minha própria fragilidade e no argumento astucioso, embora verdadeiro, de que meus ombros eram os de uma mulher, fracos e finos. Sempre que eu havia precisado, eu me escusara com o argumento de ser mulher. Mas eu bem sabia que não é só mulher que tem medo de ver. Qualquer um tem medo de ver o que é Deus. Eu tinha medo da face do Deus, tinha medo de minha nudez final na parede. A beleza, aquela nova ausência de beleza que nada tinha daquilo que eu antes costumava chamar de beleza, me horrorizava. Dá-me a tua mão, porque não sei mais do que estou falando. Acho que inventei tudo, nada disso existiu. Mas se inventei o que ontem me aconteceu, quem me garante que também não inventei toda a minha vida anterior a ontem? Dá-me tua mão. Dá-me a tua mão. Vou agora te contar como entrei no inexpressivo que sempre foi a minha busca cega e secreta. De como entrei naquilo que existe entre o número 1 e o número 2. De como vi a linha de mistério e fogo, e que é linha subreptícia. Entre duas notas de música existe uma nota. Entre dois fatos existe um fato. Entre dois grãos de areia, por mais juntos que estejam, existe um intervalo de espaço. Existe um sentir que é entre o sentir. Nos interstícios da matéria primordial está a linha de mistério e fogo que é a respiração do mundo. E a respiração contínua do mundo é aquilo que ouvimos e chamamos de silêncio. Não era usando como instrumento nenhum de meus atributos que eu estava atingindo o misterioso fogo manso daquilo que é um plasma. Foi exatamente tirando de mim todos os atributos e indo apenas com minhas entranhas vivas. Para ter chegado a isso, eu abandonava a minha organização humana e para entrar nessa coisa monstruosa que é a minha neutralidade viva. Sei, é ruim segurar minha mão. É ruim ficar sem ar nessa mina desabada para onde eu te trouxe sem piedade por ti.
mas por piedade por mim. Mas juro que te tirarei ainda vivo daqui. Nem que eu minta o que meus olhos viram. Eu te salvarei deste terror onde, por enquanto, eu te preciso. Que piedade agora por ti, a quem me agarrei. Deste-me inocentemente a mão e porque eu a segurava é que tive coragem de me afundar. Mas não procures entender-me. Faze-me apenas companhia. Sei que tua mão me largaria se soubesse. Como te compensar? Pelo menos também usa-me. Usa-me pelo menos como túnel escuro. E quando atravessares minha escuridão, te encontrarás do outro lado contigo. Não te encontrarás comigo, talvez. Não sei se atravessarei, mas contigo. Pelo menos não estás sozinho, como ontem eu estava. E ontem eu só rezava para poder pelo menos sair viva de dentro. E não apenas viva, como estava apenas viva aquela barata primariamente monstruosa, mas organizadamente viva como uma pessoa. A identidade. A identidade, que é a primeira inerência, era a isso que eu estava cedendo? Era nisso que eu havia entrado? A identidade me é proibida, eu sei, mas vou me arriscar porque confio na minha covardia futura e será a minha covardia essencial que me reorganizará de novo em pessoa. Não só através da minha covardia, mas me reorganizarei através do ritual com que já nasci, assim como no neutro do sêmen está inerente o ritual da vida. A identidade me é proibida, mas meu amor é tão grande que não resistirei à minha vontade de entrar no tecido misterioso, nesse plasma de onde talvez eu nunca mais possa sair. Minha crença, porém, também é tão profunda que se eu não puder sair, eu sei, mesmo na minha nova irrealidade, o plasma do Deus estará na minha vida. Mas ao mesmo tempo, como posso desejar que meu coração veja? Se meu corpo é tão fraco que não posso encarar o sol sem que meus olhos fisicamente chorem, como poderia eu impedir que meu coração resplandecesse em lágrimas fisicamente orgânicas se em nudez eu sentisse a identidade? O Deus? Meu coração que se cobriu com 1000 mantos. A grande realidade neutra do que eu estava vivendo me ultrapassava na sua extrema objetividade. Eu me sentia incapaz de ser tão real quanto a realidade que estava me alcançando. Estaria eu começando em contorções a ser tão nuamente real quanto que eu via? No entanto, toda essa realidade eu a vivia com um sentimento de irrealidade da realidade. Estaria eu vivendo não a verdade, mas o mito da verdade? Toda vez em que vivi a verdade foi através de uma impressão de sonho inelutável. O sonho inelutável é a minha verdade. Estou tentando te dizer de como cheguei ao neutro e ao inexpressivo de mim. Não sei se estou entendendo o que falo. Estou sentindo. E receio muito o sentir, pois sentir é apenas um dos estilos de ser.
No entanto, atravessarei o mormaço estupefato que se incha do nada e terei que entender o neutro com o sentir. O neutro. Estou falando do elemento vital que liga as coisas. Oh, não receio que não compreendas, mas que eu me compreenda mal. Se eu não me compreender, morrerei daquilo de que, no entanto, vivo. Deixa agora eu te dizer o mais assustador. Eu estava sendo levada pelo demoníaco. Pois o inexpressivo é diabólico. Se a pessoa não estiver comprometida com a esperança, vive o demoníaco. Se a pessoa tiver coragem de largar os sentimentos, descobre a ampla vida de um silêncio extremamente ocupado, o mesmo que existe na barata, o mesmo nos astros, o mesmo em si próprio. O demoníaco é antes do humano. E se a pessoa vê essa atualidade, ela se queima como se visse o Deus. A vida pré-humana divina é de uma atualidade que queima.